E foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois de Scott, ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criado. Para. A noite é uma criança, daqui a pouco vamos aí. Mas aproveitando que o esquenta é aqui, vai embrasando. Amiga, e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega.